com o Sport Clube Pinheiros. Saque da Bruno no fundo. Aí o primeiro passe, recepção complicada para a Giovana. Bem largada, primeiro contra-ataque agora para o time do Pinheiros. Vem a pancada, saída de rede. Deu defesa ali no fundo da Lorene. Vai voltar de graça para o contra-ataque agora para o Pinheiros mais uma vez. Passe na mão da levantadora, entrada, pancada no fundo, é ponto. Amanda com o passe na mão no side-out, aí é o primeiro ponto agora, Teni. Exato, teve uma excelente defesa da Lorene, né? Depois uma dúvida em quem iria fazer esse levantamento, por isso gerou essa bola de graça para o Pinheiros, que foi defesa do Pinheiros. Mayra virando o seu primeiro ponto, a ponteira, 4-3. Saca aí da Butler. Ele viaja em que a bola cai, de repente um flutuante mais rápido. E aí encontra ali um corredor espetacular agora o Pinheiros. Quinto ponto do Sport Clube Pinheiros, passe na mão, levantamento da Amanda Senha. Pinheiros. Tem pancada mais uma vez, complica a recepção. Deu defesa do outro lado, bola de cheque, ponto agora. Essa gigante Kelly Schwarzenbeck, a central. Olha como estava difícil, porque disputa no meio com a levantadora. E aí a Kelly teve que chegar para o bloco em cima da... Para atacar e deixar a Brightzinha fazer o levantamento. 17-13. Vem passa ali no toque. Olha o bloqueio fechando a porta. A central gigante Mara para descer mais um ponto. 18-13. Ela subiu demais agora para descer o bloco, Teni. 18 Pinheiros, 14 Osasco. Vem no viagem. Vem passa ali na mão. Vem na entrada. Defesa da Camila Bright. Vai voltar agora no contra-ataque. Bloqueio. Faz a primeira tentativa. Amanda de novo. Outra defesa espetacular agora da Kika. Bruna. Bola de meio. Fica na rede. É ponto. Pediu desculpa, né? Como atacou do fundo ali agora. O bloqueio estava fechado, mas nem passaria. Acabou ficando na rede. Teni. Duas líberos dando show na defesa, né? Tanto a Kika quanto a Bright fazendo duas defesas espetaculares. Aí a Karen, ela fez certo, ela que dá Valdez. 20 para o Pinheiros, 16 para o Osasco. Vai para o saque mais uma vez. O Sport Clube Pinheiros pegou na fita da rede. Vem o passe na mão. Bloqueio, mais um! Essa parede chamada Mar, 1,90 m. Para fechar a porta junto ali com a Bruna. 21º ponto agora do Pinheiros. Qualidade, Karen na velocidade de braço conseguiu explorar o bloqueio. Mais um pontinho Pinheiros. 23-17. Saque em cima da Camila Bright. Aí vem bola da Lorene. Lorene meio apagada nesse set agora. E aí todo mundo ficou olhando a bola de cheque. A Lorene falou, quer saber? Eu errei aquela, eu vou botar essa no chão agora para chegar ao 18º ponto. Exato, um pouquinho de ansiedade agora da Karen, né? Ela chegou muito bem nessa largada, porém ela botou muito alta e para frente. Acompanha com a gente aqui na Inesportes, canal Vôlei Brasil. Saque da Tiffany. Em passe para Amanda. Bem pancado, o bloqueio encaixou agora. Deu defesa do outro lado. Valdez, bola no fundo. Será que vai dar? Deu sim. Espetacular ali. Olha esse rally agora. Amanda de novo. Laís, bota no chão. As jogadoras do Osasco ainda estavam se recuperando. Exatamente. Da defesa anterior. Tanto que elas estavam quatro jogadoras praticamente lá no fundo de quadro, ó. Quem buscou essa bola foi a Mayara, ela acabou de entrar, teoricamente ela está um pouco fria em relação às outras jogadoras, mas foi até o final, buscou essa linda bola, depois na volta, mas Duda já retornou a Amanda e Bruna Moraes. 5 pontos. Karen, vem para a pancada, bloqueio, vai para fora e fecha o Pinheiros. 25-19 nesse primeiro set, com a Karen que fez um grande primeiro set agora. Ela que teve a bola nas mãos, agora o bloqueio encaixado. As pais pontuadoras, né, da competição. Um pouco apagada. Saque aí da Giovana. Saque complicado ali, toca na fita da rede. A Mara, vem pancada pra virar a primeira. E não foi só virar. Cravou agora na quadra do Osasco ali, ó. A recepção da Karen complicou porque tocou na fita da rede, mas o duplo não chegou. E o Pinheiros abre frente 1-0. Trabalhar e aí sim retomar o seu contra-ataque da melhor maneira possível. E aí o bloqueio agora encaixa do time do Osasco para chegar ao 3º ponto. A Mela Bright acabou reclamando ali de alguma coisa, não sei se foi na hora do passe. Saque ali da Tiffany, é, acho que é a hora do levantamento em toque ali. E o bloqueio agora da Brion Block Butler. Quantidade de rally de defesas fica muito difícil para a levantadora também. Saque da Mayra. Passe na mão agora, bola do fundo na pipe.
Ponto, tocou na rede. O árbitro ele ficou meio indeciso, né? Como veio o ataque lá do fundo agora da Karen, se ela tinha pisado na linha. Vamos ver, mas saltou demais, ó. Nossa, mas saltou muito antes. A Tiffany pegou na rede, ela pulou nesse momento. Nos dois lados a gente tem a Amanda, né? Essa do Osasco, camisa 19. Saque em cima dela, passe na mão de velocidade. Butler, deu defesa lá no fundo. Kika, aí vai voltar de graça para tentar armar o contra-ataque agora. Camila Bright nas mãos da Giovanna. Butler! Eu chamava de Block Butler, mas essa é a Spike Butler. Ela bate um primeiro tempo muito de cima para baixo, né? Na subida, na velocidade, quando baixa rápido em direção à rede. Agora que a Amanda do Osasco chegou na rede, Luiz Omar volta com a Tiffany em quadra. 14 a 12. Saca ali em mão agora. Olha a bola de velocidade espetacular agora. Essa bola de central, o bloqueio não consegue nem ter ação. Porque o passe foi tão bom, side out perfeito agora para o ponto do Pinheiros. Olha para a Gel levantar, ela não percebeu que a Lorene não estava em condições de ataque e levantou para ela. Então gerou esse contra-ataque de graça para o Pinheiros. 17 a 14. Passe na mão da Amanda, olha a pipe aí, o bloqueio, ação de bloqueio agora. Com ela, Brion Block Butler para botar no chão. 18 a 14. Agora foi a Tiffany que vão fechar do ataque e a Tiffany compondo esse bloqueio. Bom saque ali no corredor, olha o bloqueio de novo ali, ó. Olha o bloqueio de novo, bola no chão, é ponto do Osasco. Agora foi mais do individual da Tiffany do que da Butler, ó. Tirando a Karen nessa parcial. 24 a 19. Saque ali da Ana. Saque em cima da Silvana. E aí a pancada para definir agora o set. Mayra Ponteira veio com tudo para definir. Principal clube poliesportivo do Brasil, né? Em respeito. No que diz respeito aos esportes olímpicos, a gente sempre brinca, né? Que o Pinheiros, se fosse um país, ficava lá em cima no quadro de medalhas, né, Tênis? Seja qual for a modalidade, ele tem gente lá do mais alto nível para medalhar. É impressionante. Eu costumo falar, né, em época de Olimpíada, Pan-Americano, que Pinheiros e Minas, ok? É característico de toda jogadora tentar dar um toquinho para ajudar, mas às vezes acaba tirando a bola da defesa. E aí o bloqueio, fecha a porta agora no duplo. A Super Mara Central de 1,90. E a Karen também para comemorar mais um ponto agora. 13 a 10. Nessa situação a bola... Os 15 para o Osasco. Mais um saque ali da Lorene. Aí no passe na mão da Karen. Amanda teve que deslocar ali para fazer o levantamento. Espaço agora para o contra-ataque. A Mayra, pancada, bloqueio do Pinheiros. Porta fechada, subiu o muro ali do Pinheiros agora para fechar. Décimo, não, vigésimo ponto. Amanda sempre consistente, Fê. 21 a 15. Mais um saque do Pinheiros ali no fundo. Passe da Kênia, bola da Gel ali na velocidade. Acabou amortecendo o bloqueio, deu defesa do outro lado. Contra-ataque, Mayra na largada, ponto de Osasco. E como se lamentam as jogadoras do Pinheiros. Três jogadoras, posições 3, 4 e 5 ali para tentar defender. E um buraco no meio, Teni. Exato, né? Essa... Saque em cima da Kika. Em passe, bola de velocidade, bola de velocidade, é ponto do Pinheiros. Mérito total da Kika. Total. Olha onde ela fez o passe ali, na mão da Amanda ali, Teni. E detalhe, Fê, ela foi com o bloqueio de Osasco, teve muito boa leitura e já antecipou aqui para a oposta, fazendo esse bloqueio. Bom saque agora, passe da Amanda, ponto do Pinheiros para fechar. Na virada. Para começar esse quarto set agora, saque da Tiffany. Passe na Kika, passe na mão, bem levantamento, defesa da Lorene. Olha o primeiro contra-ataque, defesa da Kika espetacular. Bola de cheque da Kali, outra defesa incrível. Bola no fundo, Lorene, Giovanna na China, é ponto! É ponto no primeiro e é pontaço no Gali, Teni. Olha essa defesa da Kika, operou milagre nessa defesa, a Tiffany deu uma bomba.
Kikinha botou para o alto, depois na China com a Kali. Saca lá no fundo. Passe da Karen, ela que vem para a pancada. Defesa espetacular ali da Mayra. Camila Bright, Lorene. Outra defesa da Laís lá no fundo. Bola de cheque, deu defesa. Vai voltar para a quadra. No limite, defesaça da Karen. Giovana, pancada e a bola no chão. Que jogo espetacular, Teni. Exatamente, mais um grande rally, né? Finalizado aí agora sim. E a Karen que vai agora para o saque. Vai no viagem, sempre na pancada lá no fundo. Camila Bright nas mãos da Giovana. Bola na saída de rede. Bloqueio do Pinheiros, bola no chão. Laísa Central fechando a porta, aparecendo bem agora, Teni. Exato, excelente saque da Karen. Bright conseguiu segurar bastante. Esse passo ficou na menor distância para Tiffany Central. Viu na Inesportes. A Esportes agora bombando também com a sua operadora, você acompanhando na TV, bom demais. Olha o bloqueio do Osasco agora. Brion, block, Butler, fantastic again agora, Teni. Exato, né? Bloqueio forte para cima da Valdez. Excelente marcação da Lorena. Difícil, ela poderia ter tentado reconstruir seu contra-ataque. E aí sim, ter uma nova oportunidade. Saque no fundo ali da Karen. Kika, olha a defesa. Defesa espetacular do outro lado, Giovana, bloqueio do Pinheiros, uma parede fecha a porta no Henrique Villaboim, nono ponto do Pinheiro agora 9-8, Laís. Somente nessa parcial, Fê, é o terceiro ponto de bloqueio da equipe do Pinheiros. Da Lorene. Ele viagem balanceado, complicou demais a recepção agora da Karen. Vai voltar, contra-ataque agora para o time do Osasco. Camila Bright, passe na mão, pancada e o bloqueio. Defendeu, tem Kika, outro levantamento, explora. Camila Bright faz a defesa, Giovana Boca. 15 para o Pinheiros. Saque mais uma vez da Karen. Vem o passe na mão e aí a pancada agora da Tiffany. Primeira bola que a Tiffany pega no corredor ali, mas cravando ali. Na quadra do Pinheiros é o 21º ponto. Exato, Valdez deixou um pouquinho demais esse corredor aberto, né? Numa bola precisa. Então Tiffany tirou e acelerou. 24, Osasco, 19, Pinheiros. Tem um set point. Kika, bola no meio. Largadinha, deu errado. Camila Bright, Lorene! Ponto do Osasco para fechar! Quarto set para o Sport Clube Pinheiros. Saque ali do Osasco, Karen, levantamento, bola de meio, Dani Bright, a Camila Bright fez a defesa, primeiro contra-ataque, a bola é para fora, não. Tá dando toque ali na rede, né, da jogadora do Pinheiros e o primeiro ponto é de Osasco, 1-0 Osasco. Curioso. Ele tá apitando. 2-0 Osasco, sacou, recepção complicada lá no fundo da Karen, vem a Bruna, deu defesa do outro lado. Kika, mais um contra-ataque agora, bloqueio do Osasco! Fecha a porta, a parede osasquense, agora é o terceiro, 3-0 Osasco no tie-break. É, e o Pinheiro já pede tempo em quadra agora, canal Vôlei Brasil e Inesportes. Claro para o Pinheiros nesse momento. 4 para Osasco, 0 para o Pinheiros, ponto de Osasco agora no saque! 5 para o Osasco, 0 para o Pinheiros. Maior vantagem de Osasco em toda a partida. Vai no viagem. Complicou o saque ali. Camila Bright. Tiffany. Defesa do outro lado agora. Contra-ataque. Amanda. Bloqueio do Osasco. E como vibra o time de Osasco agora para chegar ao nono ponto. Mais uma vez bloqueio. Boa bola no saque no fundo. Vem pancada. Olha o bloqueio de novo do Osasco. 11º tempo. Ó, 11-2. Primeiro ponto, 11º ponto do Osasco, 11-2. E a torcida grita. O U é paredão.
Mais um saque da Tiffany. Ponto para acabar o jogo. Fecha Osasco 15-3. 19-25. 25-19. 18-25. 25-19 agora.